close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Fala galera, sejam todos muito bem-vindos ao Shalom Centro Automotivo. Muito prazer, meu nome é Maicon. Turma, essa dica vai para os Volkslover, tá? Você que tem uma Saveiro geração 6, G7, Saveiro Robust, que nem essa aqui é uma 2019, tá? Um Gol também, 1.6, 1.0, que de repente após a manutenção preventiva normal começou a fazer um barulho. Principalmente na hora que você anda, ele fica tipo fazendo umas vibrações meio esquisitas, uns barulhos meio loucos na parte do motor. Tá? E você não sabe o que é, você acha que é escapamento, alguma coisa pegando. É só principalmente quando você vai sair com o carro que você aperta o carro, tá? Ele faz esse barulho. Bom, é o seguinte, a gente tá com esse barulho nesse carro. Então, o barulho típico é tipo dando umas rochadas dessa daí, tá? Tipo uns barulhos mais ou menos assim, umas vibração meio louca na hora que você sai com o carro mesmo, tá? É um barulho forte, tá? Olha aqui o seguinte, esse carro foi feito alguma manutenção em algum lugar de troca de filtro de óleo, de ar, alguma coisa assim. E os caras não sei se qual o motivo que eles arrancaram essa caixa daqui. Porque ó, olha aqui, ó a bateção. Isso aqui na hora que você pega uma subida que você sai com ele, ele bate tudo, ó. O barulho é mais ou menos esse daqui, só que contínuo, né? Quanto mais você dá torque no motor. Ele tem uma borracha ali, ó. Não sei se você... Deixa eu ver se colocar a câmera aqui. Ali, ó. Você tá vendo ali, ó? Ó, tá tudo solto, ó. Tá tudo solto ali, ó. Eu vou desmontar aqui e vou encaixar pra vocês verem. E a gente tá com outra igualzinho aqui, fazendo uma revisão preventiva pra vocês verem como ela tá firme. Olha como tá firme isso aqui. Não faz barulho nenhum. Vou colocar aqui. Aqui a luz tá baixa. Ele não faz barulho algum, galera. Ó, firme, entendeu? Então eu vou desmontar ali e já mostro pra vocês. Bom, galera, já desmontei aqui, tá? Ó o problema aqui. Tá desencaixada a borracha, ó. Tá vendo a borracha? Totalmente desencaixada, ó. Então esse pino aqui tava batendo totalmente fora. Pronto. Certo é assim, ó, tá? Certo é assim. E o pino trabalha aqui dentro, tá? Agora, aproveitar que a gente tirou, vamos dar uma limpada nele. Assim que eu limpar, eu vou encaixar ele aqui, ó. Ele vai encaixar nesse pino. Esse pino fica aqui dentro, tá? E ele vai ficar 100%. Vou dar uma limpada e já mostro pra vocês, assim que eu montar ele aqui. Bom, galera, é o seguinte. Ó. Preso, hein? Ó, tô fazendo força, hein? Preso do jeito que tem que ser. Olha lá. Tudo certinho. Bom, vou dar uma volta nela e já falo pra vocês. Ficou bacana, ó. Bom, galera, é o seguinte, tô andando na Saveiro, tá? Eu devia ter filmado a primeira vez, só que você não ia conseguir pegar, que o barulho não é tão alto. Mas ó, já tô em segunda com ela. Tá tranquilo, ó. Barulho nenhum. Que nem ela ficava aqui assim, ó, em segunda. Nessa velocidade, ficava assim, você sentia alguma coisa vibrando por aqui, entendeu? Nessa parte, mas aí, ficou bacana, ó. Ficou top de linha, 100%, beleza, galera? Gostou? Deixa um like pra gente aí, não é inscrito, se inscreve no canal. E é nóis, galera. Valeu!